nessa estrada aqui, que eu pegando no sentido a rodoviária, eu posso, poderia ir pro aeroporto e visitar você. Tô aqui andando um pouco, deu vontade. Aqui é o centro do município onde que eu moro. Tá muito calor aqui. E sei lá, me deu vontade de gravar um vídeo mostrando o lugar onde eu moro. Atravessar. Nossa, tem muita rua para atravessar. Acabou a parte da paisagem bonita. Agora é só carro e loja. E as coisas que tem por aqui. Nada muito, muito chamativo. E eu tô de calça. Tô de calça, sapato, camisa. Tá mó calor. Esse, como dá pra ver, ele é uma garagem de ônibus que tem aqui, bem famosa. E caso eu consiga uma vaga pra poder trabalhar ali, mas só que ainda tenho que me aprimorar mais. Legal, né? Tá, aqui do lado é um estacionamento exclusivo, parecendo um mega shopping, mas é só estacionamento. Os carros do pessoal que trabalha aqui. E aqui na frente vai ter o... Vai ter o posto de bombeiros. Corpo de bombeiros. Meio difícil sair daqui uma ambulância ou um caminhão para apagar algum incêndio e tal. Tipo, eu todas as vezes que eu passei aqui nunca vi. Nossa, esse vídeo vai ficar muito grande. Mas não tem problema. Vai ser legal mostrar um pouquinho o lugar onde eu moro. Nem era pra estar fazendo isso, porque aqui é bem complicado, sabe? E tem a questão do... A questão dos assaltos, até de dia. Então tem maior risco de eu estar aqui do nada, esse vídeo nem chegar a você.
causa da onda de assalto que tá tendo. Mas fazer o quê, né? A gente tem que ir. E aqui é uma instituição de ensino estadual do Rio de Janeiro. Bem, ainda falta um bom caminho. Então, quando estiver chegando mais perto, eu volto. Bem, quando chegando perto do centro comercial São João, andei uns 10 minutos já, 20, sei lá, não sei, mortinho assim. Aqui parece, né, não tem nada demais, não é assim, mas lá na frente vai ter, porque aqui é mais, lojas e tal, residência, comércio. Aí lá na frente vai ter um espacinho bem aberto. Saí de casa, vim tipo andando numa velocidade legal e tô bem cansado. Eu ia vir de condução, mas não quis, não. Andar um pouquinho é bom. Só que eu não andei pouquinho, andei bastante. Mas chegando já, né? Chegando já praticamente no centro. Tem uma praça. E aí é mais legal. Vou ver se eu consigo subir para poder mostrar um pouco lá de cima. Bem, já andei mais um pouco. E aqui a passarela do centro de São João. Agora atravessar aqui, mais um lance de rua. Ah, dessa vez foi fácil, hoje tá calmo, não sei porquê. Vamos lá. É bem, tipo, tirando as coisas ruins que tem, né? Falta de, sabe, de lugares pra ir, pra se divertir um pouco, né? O que tem aqui não é do meu gosto. Por isso que deixa às vezes de ser valorizado um pouco. Mas é legal. Tem que gostar do lugar que do lugar que eu moro, né? E ali é a Igreja da Matriz. Tô cansado. Praça Central, ali do trem. E pessoas. Não sei nem por que me deu ideia de fazer esse vídeo. Mas é meio pra que, né, conheça o lugar. Bem legal aqui. Bem movimentado de manhã, de tarde. À noite que fica
fica meio complicado, mas é por causa do clima ruim. Eu pensei que eu tinha apostado Vou andar um pouquinho até o lugar onde eu tenho que ir, depois eu volto de novo. Porque, nossa, como tá sol hoje. Tá muito calor. Acho que tá, não sei, 27, 30, a sensação térmica. Não sei onde fica o painel que diz a temperatura por aqui mais. Mas enfim, tá bem calor. E agora eu cheguei aqui, vou resolver uma situação pendente no meu trabalho, né, no curso. Aí quando eu voltar, eu falo mais casa, tá bom? Parece um filme de terror. Suspense. Olha que lugar escuro, sozinho, sem barulho. Caramba, tá um frio aqui. Parece um filme de terror. Mas eu vou resolver aqui, depois eu volto. Parece um cachorro. Mas não. É só uma sombra. Caraca, imagina isso tudo aqui de relevo. Isso aqui à noite deve ficar bem legal. Parecendo um hospício, sei lá, alguma coisa de terror assim. Agora é caminhar até o ponto. Agora é caminhar até o ponto para pegar o ônibus e partiu daqui. Nossa, como eu tô cansado. Meu Deus. Tipo, bueno, cansado demais. Andei muito. E tipo, andar com o celular sem apontado, tipo, eu tô tipo falando, conversando com alguém no telefone, mas na verdade não tô, eu tô gravando vídeo, tô falando sozinho. Loucura. Mas tô achando legal isso. Tipo, a bateria do celular tá meio fraca. Então tô com medo de acabar e não salvar o vídeo. Mas vou até ali na frente só e depois eu encerro. Vê até posta no. Colocar ele no YouTube como Daily Vlog. Sei lá como é que fala. Daily Vlog, sei lá. É, parece, né? Se tivesse mostrado a minha cara, ia aparecer bastante um dele vlog.
Nossa, eu tô exausto. Cheguei em casa. Tá morto. Tipo, morto, mortão de cansado. E eu não troquei. Nossa, eu não troquei. Não troquei o dinheiro que eu trouxe inteiro. Tomara que eu tenha certinho aqui pra poder pagar a passagem. Senão eu tenho que trocar o dinheiro pra poder. Vamos lá, agora é dificuldade pra. Ah, meu Deus. Pra poder atravessar, né? É complicado. O sinal abre. Vai fechar uma eternidade. Vamos ver se. É, até que dessa vez foi mais tranquilo. Foi mais tranquilo que das outras vezes. Enfim. Acho que eu vou encerrar por aqui. Foi legal gravar um pouquinho e mostrar o lugar onde eu moro. Até uma próxima.